Aí ó, nesse vídeo aqui plantei uma árvore, isso aqui é a continuação. Eu vou estar catando essas reciclagens aqui para fazer umas moedas, trocar barra porteira, monarca. Tem essas garrafas aí que eu tô pegando, tem papelão pro chão. Lá na frente tem mais papelão. Então eu vou estar pegando essas reciclagens aqui e vou mostrar para vocês. Beleza, ali na frente eu vou pegar mais algumas coisas e a gente vai embora porque o tempo tá fechando, ó. Olha lá, chuva forte de novo. Aí ó, um monte de coisa aqui, ó. Papelão, pedaço de brinquedo velho que dá pra mim usar pra alguma coisa, plástico, mais papelão, ó. Tudo papelão. Já limpa a natureza e faz um dinheiro.